Três vezes. Nossa. E tem uns é, caras chato lá, né? Cara, tem. Jogando bola? Nossa. Não, eu gosto dos caras, mas os caras é chato. O cara leva muito a sério, cara. O Juca é muito chato jogando o bola. Juco. O Ventura é insuportável. O Ventura é, né, cara? O Ventura é insuportável. <laughs> eu já falei pra ele. Mas, Uma mas vez ele sabe? Eu... Uma vez o Ventura falou assim: vai tomar no cu, caralho, ligão. Se fuder, porra. Aí eu, vai tomar no cu você, seu arrombado, filha da puta. Ele falou. É isso, moleque. É isso. <laughs> Ele falou, é, é isso que eu quero. Ele veio comemorar comigo. Ele falou, vai é. tomar no cu. Xingo todo mundo. Os caras ficam, é, eh, Você me xinga de novo. É isso, caralho. É. Vamos, porra. Vamos ganhar essa porra. Eu falei, que ódio. Comigo, que... acho que pela ideia. Boleiro é muito chato. Não, o boleiro esquece. Boleiro, é? boleiro. Nossa. Boleiro e Serginho. Serginho fica também pente... é Serginho eu não lembro quem é. O boleiro fica penteando, fica né? Fica penteando Já... a porra da bola. <laughs> o, Nossa. O, o, Ju... o Juca é... Pede, pede, pede o Juca a... é chato, só que o Juca é carismático. Então, né, mas ele mano? perde a paciência com o boleiro, cara. É? É. Eu lembro. O Juca, Juca <laughs> falou assim: boleiro, você é chato pra caralho, viu, mano? Vou te dar um, um rodo no. Mano, era da hora. No futebol da hora de resenha, assim e tal. É. Mas é que o Juca, mano, eu gosto tanto do Juca que eu não consigo ficar bravo com ele. Assim. Cara, com xingava, Comigo. O teve, muito pelo contrário, cara. Comigo, ele, pô, sempre me tratou bem porque ele via, né? O cara tá retornando aí da, da contusão. <laughs> me dava uma puta ajuda. Aí teve um dia que eu meti, um, meti uma bola no meio das pernas do boleiro e marquei o gol, cara. Ele ficou Caralho. tão feliz. Ele ficou tão feliz, velho. Mas tão feliz. Veio <laughs> engraxar meu, minha chuteira e <laughs> comemorou. Eu acho que foi mais porque foi em cima do. do Até o gordo, né? O cara não dava um milésimo a mais. Acabou! É. Sabou aí? Pera aí, calma. Estourou? Não ah. falou assim: não, mas. Não, não, acabou, acabou. É. Caralho, mano. É. Não podia ficar nem pra tomar uma cerveja. O cara desliga as luzes na sua o, cara. O Nil o joga pra caramba. O Nil é um goleiraço. Pega, pega Gosto cara, muito do Nil. Nil é foda. Eu acho ele também foda na comédia Total, também. cara. Só bom. que, mano, ele é um goleiro foda. É. Ele é magrelão, ele tem uma elasticidade. Ele né? Parece o Visconde Sabugosa. <laughs> parece mesmo, cara. Mas o, o Nil é foda. Inclusive eu tive uma treta, mano. Acho que o Juca deve ter contado aqui Eu acho que ele contou, não lembro. Não, não contou. Eu tretei no futebol do Gordo, mano. O não, Átila, não tenho... mano. Com o Átila, cara. Com Atila. o O Átila é tranquilão, não, não é? Não dá para brigar com o Átila, então, né? O Átila também é outro outro comediante. O Átila e o Márcio Donato na briga. Com Átila com o Marcio. Ah, então isso aí que foi a treta. O Martiola é? É. Ele não contou, mas eu sei qual que é, como Mano, foi? a brisa foi o seguinte, é, a gente tava jogando, acabava dois, né? É. Dois e gol. o Cobraram um escanteio, eu marcando o Atila, a bola alta, o Atila, ai, pênalti. E eu juro que não tinha feito nada. Nem. Eu falei, caralho, Atila. <laughs> sério, tipo, ele deu o maior show, tipo, gritou, rolou. Eu falei, caralho, sério, você vai pedir pênalti? Porque é foda, quando sai um a zero... É. Empata, sai os dois, não me lembro, mas enfim. Ah, é sério, mano, beleza. não foi pênalti. É pênalti, né? É ver o que é falta, então. <laughs> Firmeza. Ele é pequenininho. Aí saiu o pênalti. Os caras fez o gol, ele fez o gol. Falei, firmeza, mano. Uma bola alta assim, ó. É uma bola bem alta, um balãozão que vem Sim. caindo. Malandro, eu fui desleal. Eu fui desleal. <laughs> eu dei um jogão de corpo nele. Ele não se esperava, porque a bola no alto. Vai tirar ele da jogo. Malandro, eu joguei ele no alambrado, que é bem próximo ali. Caramba. E ele, tipo caiu em cima do alambrado não se chegou a se machucar aquele sério. Que, né? aquele alambrado da rua lá ou da onde fica o galera o alambrado do é. lado de cá não do lado da da, da avenida. avenida tô ligado do lado da, de cá aí ele bateu aí ele, mano como assim aí eu era novo no futebol eu júlio tipo tive até ido no futebol umas três quatro vezes no máximo Martiola tava no gol Martiola <laughs> veio correndo puto e tipo assim sério não dedo ah. na minha cara mão no meu colarinho Ô, você louco. tá pensando que você é quem, não sei o que, mano. Vai brigar, futebol de amigo, papapá. Pá, pá. Ele tava certo. Só que o jeito que ele chegou <laughs> é. foi um pouco a mais. Aí o Júlio falou assim, mano. Mano, no tirar a mão do moleque. Vai se fuder, filha da. Mano, mó discussão Nossa, feia. Cara. Aí eu tipo. Caralho, não precisava. Porque o, o Martioli esqueceu de mim. O Júlio ficou a treta Martiola e Júlio. Ah, não foi em cima de você? Não, começa ah, comigo, tá. mas aí os dois começam a discutir muito. Eu aí, falo, nossa, vou fazer uma briga que uma... é né? minha. Aí, beleza, separou, separou. E por muito tempo, o Martiola achava que nós era puto com ele, mano. Só que não, não, mano, tipo assim, ficou puto, caralho, tomar no cu. Se falasse mais um A, ele ia ver, hein? <laughs> que machão. Falasse mais um A e ia uma, ver né? agora. Ainda bem que ele não falou. Se não, pegar logo o taco que tinha no carro. Ah. <laughs> Aí depois Porque a gente vai se é resolver, resolver, assim, tipo, conversar disso esses tempos, mano, que ele colocou no podcast, o Juca... E o Juca comprou a nossa treta. Ah, é? E o Juca não era amigo nosso. Ah. O Juca era amigo dos caras. O Juca comprou a nossa briga. O Juca foi falar com o Martiola. falou oh, Martiola, você tá errado, mano. Aconteceu o um bagulho lá com ele com o Átila, beleza, você dá o um papo no Igão, que ele fez é desnecessário. Aí você não chega a a na mão na, no, na cara do mano, pegando ele pelo colarinho, pai e aí. Caramba, foi. Aí ele falou: Não, mas o Júlio é uma folga. Ele falou: Mano, você, você não foi cobrar o. proteger seu amigo? É, ele foi tá proteger ele A Juca meio que falou a real mesmo ali, é. e ele ficou puto. Eu também ia ficar puto. Claro. Vilela, você é meu amigo, tá defendendo o Mandíbula, nunca vi esse moleque na vida, vem jogar bola o, hoje com nós? Quero mais que quebra quebre ele. Mas eu não sou desleal, cara. Você, você não, não sabe, sou... cara. Eu você Não, não sabe. Às, Não, vezes, assim. o, Às vezes, o futebol, o miga, pra quem é. gosta. Se o ia subir, eu ia dar com o ombro nele aqui. Ah, é. você! Caralho, é muito Com essa sua estrutura óssea é capaz aí. Rapaz o cara me perfurar. É. O cara é. Olha esse osso aqui, ó. Você deve... é louco, essa Tem clavícula. É... Essa clavícula aí é. penetra né? Na... Mas aí, mano, foi isso, tá ligado? É. Foi uma brisinha de. É que futebol, cara. Ele Tira tá o pior do homem. É. Ele tá bom <laughs> até tá ruim. Você tá bem, tá todo mundo se divertindo. Às vezes, cara, vai pra um lado que você fala. Que eu já tive futebol de eu também discutir que eu falo, cara, os caras são tudo brother meu, como que eu falo assim com os caras e o cara fala assim comigo? Não, não sei, cara. Ah, mas eu, eu, eu gosto do Vai se fuder, tomar não, no cu, presta atenção. Bem. Isso bem, mas o, o lance de empurrar eu já acho demais. Sabe? De começar a empurrar. Isso é muito difícil de acontecer. É mais no, no. Vai tomar no cu aí e depois termina, você fala, ah, foi mal lá e tal. Isso eu acho legal, cara. Mas eu fiquei irritado, mano. Porque ele pediu uma falta que realmente não foi mesmo. E ele, tipo, é, vou pedir essa falta mesmo. Foda-se, eu quero. Eu falei, quero que você, ganhar essa. Você em vai cinco. ver que vai ser falta então agora. Porque futebol de. de que não tem árbitro, né? É. As normais, parou, parou. É. O cara pediu, ok. Eu falei, não, beleza, né? É. Aí eu, não, ah, mas. <laughs> moleque pra caralho, tinha 19. Sério? Sim, comecei... você tá com quanto agora? 24. Tinha 19 h então Que vocês joga, você joga online, então faz tempo. Joguei um pouquinho lá, acho que 2015 ou 2016, mano. Ah, tá. Deve ter 19 20 anos, tá ligado? Comecei tão velho, não, não tão novo, mas eu comecei novinho na internet, mano. Tipo, com, com 2015. Vai de 9,5 a 19, né? Puta, eu sou mal de conta aí. É isso? 96 pra 2015 é quantos anos? 9? 19, né? É. Se eu não me engano, acho que é isso. Caramba. E, e você começou por causa do, do Cossielo, de encher o saco. O Juca também falou que... que, que... Não, a gente encheu muito o saco do Juca. É, isso O canal do é mais novo. Mas... Ah, tá. Então, o, o, o Júlio te encheu o saco e você encheu o saco do Júlio. Foi meio assim, do, do, Juca, do Juca, é isso. É isso? O Júlio era assim, mano. O Júlio, ele, ele aconteceu umas paradas com ele, né, mano? Perdeu o pai. E logo na sequência, a cachorrinha dele de infância falece nos braços dele. E tem a história mó bonitinha que ele falava assim, mano... Tatinha tá mal, mano. E ele falou a mãe dele assim: mãe, certeza que ela vai morrer nos seus braços porque você é a pessoa que ela mais ama. É. Ela vai morrer no braço da pessoa que ela mais ama. E no dia que a Tatinha morre, ela vai pro Júlio para morrer no braço do Júlio. Caramba. Então esse moleque ficou zoado, mano. Ele ficou zoado. Tipo, sentiu mesmo.